Eu já falei em um outro vídeo que o bruxismo ele é aumentado pelo estresse, que às vezes no período de estresse a gente aumenta muito o bruxismo, mas tem pessoas, né, como é o meu caso, que fazem bruxismo há muito tempo. E esse bruxismo feito há muito tempo, ele está muito relacionado a uma alteração oclusal que muda a posição ideal que a mandíbula da gente deveria estar. E uma mandíbula fora da posição, concorda que, vamos pensar um pouquinho aqui junto comigo. A mandíbula, esse osso aqui móvel da cabeça, ele movimenta e ele está preso a vários tendões e vários músculos. Se você muda a posição de um osso, que ele é biarticulado, que ele tem o osso, músculos bilateralmente simétricos, que deveria haver uma simetria. Se há uma assimetria, porque essa mandíbula se movimenta de uma forma diferente, ela tem um gatilho, né? Ela faz uma movimentação excessiva. Chega aqui mais pertinho, vamos mostrar aqui um caso. Existe uma relação que a gente chama de uma relação central, onde a gente morde e tá todo equilibrado, músculo, articulação, tudo dentro do seu lugar. Só que nessa posição certinha, olha como tá essa boca aqui. Essa aqui é minha boca, inclusive. E aí, olha o movimento que a mandíbula faz para poder encaixar os dentes, ó. Pequeno, né? Tá vendo aqui, ó? O movimento que faz. Que isso aqui deveria estar travado, mas não tá, ó. Esse movimento a gente fala, tá vendo a alavanca que faz? Olha aqui de lado, ó. Aqui no articulador, o que tá mexendo é o de cima, mas na minha boca, na nossa boca, o que mexe é o de baixo. Então, é o de baixo, a mandíbula que faz esse movimento. A maxila tá parada, a mandíbula faz esse movimento de girar para encaixar. Esse movimento faz uma alavanca. Essa alavanca, você tem uma força maior exercida porque o músculo está fora da posição normal e ele está mais estirado. Isso promove uma reação de contração maior. Então, é como um elástico que está estendido e esse elástico estendido ele tem muito mais tensão para fazer voltar à posição original. Assim é o bruxismo. O bruxismo tem muita ligação com essa má posição. E lógico, a intensidade do bruxismo, a intensidade muscular, a intensidade do aperto e inclusive das dores, ela está muito relacionada ao emocional. Quando a gente está muito ansioso, está muito nervoso, está preocupado demais com alguma coisa, aí desencadeia dor causada pelo bruxismo. Mas essa alteração na posição estrutural da mandíbula é que de fato causa esse hábito parafuncional. Então, tratando e trabalhando o tratamento para resolver esse problema e equilibrar não só o encaixe dos dentes, mas a posição tridimensional da mandíbula, músculos, músculos da cabeça. Por exemplo, quem faz muito bruxismo, a gente tem muita mania de ficar assim, ó, esticando o pescoço, porque os músculos do pescoço são muito, muito forçados. Para quem fica constantemente apertando, o pescoço parece assim uma pedra, um pedaço de pau aqui, de tão duro que é a musculatura, de tanto que a gente faz pressão, de tanto que aperta. Então, assim, existem coisas que muitas vezes a gente faz tratamentos paliativos durante muito tempo, até chegar a um conhecimento de que alguma coisa ali pode ter causado aquele problema. E quando a gente chega no conhecimento disso, nada melhor do que fazer um tratamento efetivamente para tratar a causa e não ficar para sempre cuidando das consequências, né? Esse é o vídeo de hoje. Vou mostrar isso rapidinho, um outro caso. Esse paciente tinha uma mordida parecida com a minha. Ele ainda mexe um pouquinho, tá vendo? Mas a gente fez um ajuste. Opa, arranquei a cabeça dele aqui. Um ajuste nos dentes posteriores que estavam tocando mais forte. E tá vendo aqui o enceramento aqui para aumentar esses dentes da frente. E a gente vai aumentar na boca dele esses dentes anteriores, tanto os dentes
tanto caninos quanto os incisivos aqui, para dar essa oclusão equilibrada para ele, poder voltar a mastigar sem desgaste e sem dores musculares. Um abraço, até o próximo vídeo.